Bom, pessoal, vocês acabaram de ver, então, o Ghosts and Goblins rodando aqui no MSX 1, no Hotbit, tá? É padrão, não tem nenhuma modificação, tá? É, e ele tá usando o cartucho que eu vou falar hoje, que é o TRH-9000, tá? É, esse cartucho, ele é feito pelo pessoal da ASM, tá? É, vocês podem... É, ele não tem mais físico, mas ele vende o software, tá? É, o jogo, e ele funciona no MSX1 ou MSX2, no Turbo R, qualquer MSX, desde que tenha o cartucho de vídeo baseado no Yamaha V9990. É, esse cartucho, assim como vários outros que existem, tá, ele é uma réplica da Sunrise GFX9000, tá, que foi a primeira cartucho a utilizar o Yamaha V9990. Tá. É, deixa eu contar um pouco para vocês da história desse cartucho. Tá, e de todo o esforço que a gente vem fazendo aí nos últimos 8 meses, tá, várias pessoas da comunidade de MSX aqui no Brasil para criar esse cartucho. Tá. É, eu vou chavear aqui meu PC que eu quero mostrar alguns sites para vocês entenderem aqui o contexto, tá, do cartucho. Tudo começou, a ideia original começou, porque eu estava olhando esse site aqui, que é um computador, tá, um computador caseiro, né, chamado Kiwi. Esse computador Kiwi é uma tentativa aqui de montar um computador com várias coisas interessantes, vamos dizer assim, dessa maneira, vamos deixar dessa maneira, tá? É, ele tem, por exemplo, SIDS para som, tá? É baseado no 68008, tá? E, interessantemente, o VDP desse computador é uma V9990, tá? Isso foi a primeira vez que eu vi desse jeito e quando você vai no detalhamento desse computador, tá? Nesse website aqui, se vocês tiverem interesse, tá? Vocês podem acompanhar que o controlador de vídeo, ele é baseado no V9990, e aqui se apresentou um circuito completo de conexão do V9990 aos chips de memória, tá? Nesse caso aqui, ele está utilizando 4 chips de 128K para totalizar os 512K de memória de vídeo do V9990. Isso porque até então, apesar de existirem vários clones da GFX9000, várias pessoas com a GFX9000, o diagrama esquemático eletrônico não era público, tá? Não existia, é até difícil conseguir replicar esse tipo de coisa, tá? Porque é uma placa que nem todo mundo tem acesso e tem uma dificuldade aí para se obter o circuito eletrônico, tá? E aí quando eu vi isso daqui, eu tive imediatamente a ideia, falei, poxa, eu vou fazer um V9090, uma placa para mim. E aí falei, por que não fazer um projeto open source disponível no GitHub para quem quiser montar uma GFX9000, tá? E aí vocês têm reparado que eu venho numa iniciativa de pegar todos esses projetos interessantes e publicar no GitHub para que a gente tenha mais gente utilizando, para que o MSX não morra, tá? E que a gente tenha mais pessoas fabricando os cartuchos, vendendo os cartuchos, usando os cartuchos, o que seja, tá? Mas que esse tipo de circuito ele fique guardado para futuras referências, tá? Vamos dizer assim. Bom, mas voltando aqui, esse website ele é super interessante porque ele tem a conexão dos chips de memória e tem também, obviamente, no na documentação do V9990, que não é tão completa, tá? É meio escassa. Também tem algumas dicas, algumas coisas de como fazer a conexão, tá? Mas aqui foi a primeira vez que a gente viu um negócio mais mastigado. Pelo menos eu vi um negócio mais mastigado, tá? E é isso que originou todo o projeto, tá? Bom, como originou para o MSX, né? Já que esse cara aqui, o Kiwi, não é um MSX, tá? Originou que, como uma vez que eu tenha toda a conexão do V9990 e o circuito de vídeo baseado no CXA 2075,
seria muito simples fazer o circuito de seleção para ativação do VDP, tá? Isso porque como a GFX 9000 funciona é determinando que o VDP adicional ele é um dispositivo de entrada e saída, tá? Do computador MSX. E aí, o que foi feito é no MRC, né? No Microsoft Resource Center, no, desculpa, no MSX Resource Center, eu tenho aqui todas as portas documentadas de dispositivos de entrada e saída do MSX. Lógico, gente, a V9990, a GFX 9000, ela não é padrão MSX, não faz parte do padrão MSX, mas existe uma tentativa aqui muito boa de reservar ou documentar as portas dos diversos dispositivos de entrada e saída que existem para o computador, tá? E aqui tem uma linha dedicada ao V9990, ao Graphics 9000, GFX 9000, qual seja o nome disso, tá? São as portas 6.0 a 6F em hexa, tá? Então, toda vez que se executa uma chamada de entrada e saída da arquitetura MSX e endereçam-se as portas 6.0 a 6F, isso indica que o programa está querendo ativar um VDP 9990 estacionado no barramento, tá certo? Bom, então o que precisaria seria uma lógica para a seleção desse dispositivo de entrada e saída, tá? E como é que essa lógica foi feita, tá? Vou explicar para vocês aqui de maneira muito simplificada, tá? As portas 6.0 a 6F, tá? Elas determinam em binário, tá, o número 0000, que é do menos significativo para o mais significativo, né? 0110. Então, ou seja, esse número aqui indica 6, né? E esse aqui indica 0, tá? A 6F é 6 e F, que é o número 15 aqui, né, em decimal, né? 2 elevado a 0, mais 2 elevado a 1, mais 2 elevado a 3. Então, vocês podem notar que os bits, se eu chamar isso aqui de bit 0, bit 1, bit 2, bit 3, bit 4, 5, 6 e 7, o 4, 5, 6 e 7, eles não mudam. Tá? Então, eu estou usando aqui um circuito HC 138, lendo os sinais 4, 5, 6 e 7, ou seja, esse cara ele está conectado ao 4, 5, 6 e 7, e também aos sinais IORQ e IEM-1. Isso por quê? Porque os sinais IORQ e IEM-1, eles permitem a detecção de uma tentativa de acionamento no dispositivo de entrada e saída. E quando eu tenho os sinais 4, 5, 6 e 7, se eu identificar isso aqui, que é um número 0110, isso indica que é a porta 6, né? Não interessa se ela é 6.0 até a 6F. Então, o que eu faço é, toda vez que esse número, esses bits, indicam o número 6, o sinal na porta 9 do HC 138, ele ativa, tá certo? E aí, quando ele ativa, eu posso induzir um segundo nível de lógica. Esse segundo nível de lógica, ele também obtém do barramento do MSX, se é uma operação de leitura ou de escrita, tá certo? E aí, com base nesse cara, eu uso aqui um HC32 para sinalizar no VDP se é uma operação de leitura ou de escrita, tá? As outras portas do HC, 32 eu uso para sinalizar o bus dir, uma contribuição da comunidade, tá? Porque originalmente eu nem estava pensando no bus dir, mas se não tiver o bus dir ele não roda nos expansores, tá? Então eles me pediram para poder sinalizar também o bus dir, utilizando essa estratégia, tá certo? Com toda a leitura ele sinaliza o bus dir, né? E eu estou passando também o clock do sistema pela porta do HC32, tá? Isso por quê? Porque, por coincidência, o clock do MSX ele também é um clock de portador NTSC, tá? E aí o que eu faço é gerar o sinal NTSC lá na frente. Então, a TRH9000, ela gera sinal NTSC, tá? Para o S-Video lá, por exemplo, tá? No caso, né? No caso do RGB, não interessa, tá? Mas no caso do sinal do S-Video, eu utilizo um clock de NTSC.
Bom, aqui eu tenho todo o circuito derivado do QI, né? Então eu estou ligando, ao invés de 4 de 128, a gente resolveu ligar 2 de 256, tá? Ajuda aí do Thiago, Luciano Sturaro, Darley, todo mundo que ajudou também a converter dos 4 para os 2, tá certo? Que fizeram também, me ajudaram a fazer as conexões corretas, tá? E o demais aqui foi só uma separação que foi também contribuição da comunidade para a organização do circuito em si, tá? E aí, por fim, eu tenho o circuito baseado do CXA2075, que gera RGB e S-Video, tá? Poderia também gerar vídeo composto, mas eu decidi não gerar, então estou gerando apenas S-Video e RGB, tá? Nesse caso aqui. E aí eu passo os sinais, inclusive lá a portadora NTSC aqui, tá? E gero esses dois sinais. No cartucho, eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, eu tenho só um conector RGB, tá? Já compatível com a pinagem de VGA, tá? Mas eu tenho também as portinhas, tenho sinais de S-Video, mas eu não tenho o conector. Eu tenho ali um pin header que você pode derivar os sinais, fazer um cabinho, se você quiser um S-Video, tá? Mas eu acho que todo mundo vai acabar usando RGB pela qualidade do RGB. Então, esse daqui é o circuito. Foi, como eu disse para vocês, derivado do QI, com contribuições aí de várias pessoas, umas 10 pessoas da comunidade, tá? Desculpe se eu não falei o nome de todo mundo, mas todo mundo teve uma contribuição no projeto, com esse objetivo aí de gerar o projeto open source do cartucho compatível com a Sunrise GFX 9000. Bom, deixa eu mudar para outra câmera e mostrar para vocês um pouquinho do cartucho e da PCB, tá? E da história um pouquinho da PCB. Bom, tentando iluminar aqui da melhor maneira possível, mas vocês desculpem se tiver tem um reflexo aqui ruim, mas acho que dá para enxergar. Bom, a partir do esquema, né? Quando a gente determinou ali o esquema, e inicialmente eu nem falei, mas a gente estava tentando usar ao invés do CXA2075, a ideia original era usar um separador. É um chip da Texas, tá? Que ele pega o sinal RGB e diretamente do MSX, e aí com base no C-Sync eu tava separando o vertical e horizontal e gerando o VGA. Mas aí depois me recomendaram que não ia ser uma boa estratégia, etc. e tal, precisava de um buffer e o CXA já fazia isso. Então a gente acabou optando pela segunda alternativa. Mas depois do circuito, eu fiz um negócio parecido com esse, tá? Eu vou colocar depois a imagem para vocês verem aqui em cima do original. Eu já joguei fora o protótipo, mas esse aqui é um outro projeto que eu estou fazendo também, que está ligando um FPGA no cartucho, mas esse aqui ele ainda tem muita história, ainda é um outro vídeo, tá? Mas é alguma coisa similar, onde eu peguei o circuito lá, a gente fez aqui uma carronada e testou, validou o circuito, né? E aí ele deu, depois disso, a gente gerou essa placa aqui, foi a versão, essa aqui, se não me engano, é a 0.3, tá? Então essa aqui ela já tem bem organizada a ideia inicial do cartucho, né? Os cristais, osciladores, o V9990 que eu já tirei aqui, já aproveitei no meu outro protótipo, que eu fui passando de protótipo em protótipo, né? Os sockets SOGI para as memórias de 256 cada um, né? Totalizando 512. Os capacitores que estão ligados nas cores, etc., para gerar o sinal aqui, tá? E aí aqui atrás eu tinha também os circuitos da seleção, né? Que eu já tirei, tá? Aproveitei no outro cara, e uma série de capacitores, alguns resistores variáveis aqui para controlar as cores, ideia do Darley, lá de Porto Alegre. Então, ou seja, teve várias contribuições aqui, essa primeira placa. Ela funcionou, tá? Só que esse circuito que está aqui, tá? Eu já tirei, mas está aqui o footprint dele, é o separador da Texas, tá? O que acontecia é que essa placa ela gerava não a qualidade ótima da imagem, ela gerava uma série de interferências na parte mais inferior da tela, tá? Bom, depois desse cara a gente fez um outro protótipo, tá? E aí esse segundo protótipo ainda utilizando o LMH1980, tá? Então essa plaquinha funciona, tem uma qualidade melhor do que essa, estou usando capacitores de tântalo já, tá? São quatro capacitores de tântalo que estão sendo usados aqui, com os potenciômetros das cores e tal. E ela já dá bem menos interferência do que aquela ali, tá?
E ela é utilizável, tá? Mas ela não tem a qualidade ótima de imagem, tá? O que só foi acontecer depois que a gente fez esta outra versão, tá? Essa outra versão, e aí eu já tenho aqui a versão final do cartucho, tá? Essa é a versão 1.2, versão que está disponível lá no GitHub para quem quiser baixar, tá? Essa aqui também está lá, tá? Como referência, para vocês entenderem, se alguém quiser te interessar, ver como é que funciona no LMH 1980, mas essa é a versão 1.2, a versão que eu utilizei ali no Hotbit para jogar o Ghosts and Goblins, tá? O que que essa aqui tem de diferença, né? Bom, é a mesma conexão de memória, os mesmos osciladores, tudo igual, tá? Ela tem outros capacitores de tântalo adicionais, inclusive no sinal esse vídeo, tá? Então eu também estou usando tântalo nesse vídeo aqui, tá? Nem precisaria ter, mas coloquei para ter mais qualidade. Os quatro tântalos nas cores aqui e na sincronização do RGB. E eu tenho o CXA 2075 aqui, tá? Aqui embaixo são os dois, o 138 e o 32, que fazem a seleção, que eu já mostrei para vocês anteriormente. E aqui a contribuição lá do meu amigo Darley dos potenciômetros nas cores. Para que que tem esses caras aqui? Ele tá no R, no G e no B, né? No vermelho, no verde e no azul. Isso porque tem gente que prefere as cores mais saturadas, tem gente que prefere cores menos saturadas. Então, eu prefiro cores mais saturadas. Então, eu posso mudar aqui e controlar as cores do jeito que eu quero, tá? Vocês podem mudar a resistência, tá? Então, junto dos cartuchos aí, quem quiser mudar, é só abrir da caixinha, ir lá com a chavinha de fenda, pode mudar aqui, não tem problema nenhum, vocês podem regular a cor do jeito que vocês quiserem. Os 10 que eu vou fazer, eu vou falar um pouco mais na frente aí, tá? Quando eu for falar dos cursos, etc., do chip, etc., onde consigo o chip, vocês podem abrir e modificar aqui, não tem problema nenhum, tá? Então, essa aqui é a placa, ela já tá com ENIG, né, os contratos de ouro, tá? E eu já fiz dois lotes, eu fiz um lote inicial com 15 e agora eu tô fazendo mais 10, tá? Todas elas já com a placa ENIG, porque é mais durável, então se você pode colocar e tirar mais vezes do que essa daqui, por exemplo, que foi um protótipo que tá com uma PCB normal, tá? Ela custa um pouco mais caro, mas eu, na minha opinião, vale a pena já, principalmente no produto final, tá? Bom, e aí como é que ela se encaixa aqui, né? Eu tenho uma caixinha da Patola, tá? Eu fiz aqui um corte nela de 4 milímetros, tá? 3, 4 milímetros, só para encaixar a parte de trás da PCB. E aí a PCB ela tem os furos tanto para os cartuchos da Patola, que são esses dois aqui, para esses outros furos aqui de baixo, que são o padrão da Konami, que até o Fábio Ritter e o Maluf, o Paulo Maluf, estão fazendo agora os cartuchos. Eu até comprei alguns deles aqui para fazer alguns testes e tal. São cartuchos super legais também, que já são do padrão da Konami, tá? Aí tem uma alternativa agora para os cartuchos da Patola. Então aqui ele se encaixa, né, perfeitamente aqui dentro da caixinha, tá? E aí aqui ela fica já encaixada certinho, tá? E aí eu posso fechar a tampinha. E aí eu tenho os parafusinhos, a gente já pode colocar o parafuso e ele prende perfeitamente no cartucho da Patola. Então, desde o início, a gente já projetou para caber no cartucho da Patola, tá? Com exceção desse cara, que é o primeiro protótipo, que ele é maior, né? Ele não cabe na cartucho, mas também ninguém vai usar o protótipo na Patola. Isso aqui foi a primeira vez que a gente montou para a PCB, tá? Para testar. E aí ela fica desse jeito. E aí o que a gente fez adicional foi a etiqueta, né? Então eu tenho aqui as etiquetas, e aí eu vou mandar junto aí algumas etiquetas adicionais. E aí a etiqueta colada, e esse aí é o produto final. Eu tenho uma etiqueta na parte superior, que tem aqui o um buraquinho só para dar um acabamento melhor ali no corte da caixinha da Patola. E aí tá o cartucho, tá? Bom, deixa eu mostrar para vocês agora um pouco. Eu vou abrir a planilha de custo para vocês entenderem quanto custa o cartucho e qual é o preço dele, tá? Que a gente consegue fazer e quais são os problemas. E depois eu vou mostrar alguns jogos para você. Deixa eu mudar ele agora pro PC. Bom, eu tenho aqui uma planilha, pessoal, que eu acabei de exportar do PartSkipper, tá? Que é o sisteminha que eu uso para controlar aqui os meus componentes. Aqui eu estou fazendo quatro placas inicialmente, tá? Isso porque acabou os meus osciladores de 21.47. Eu já comprei mais, deve chegar mais essa semana.
E aí eu vou conseguir fazer mais 6 placas, tá? Isso porque nesse segundo lote que eu tô fazendo, eu só tenho 10 chips V9990, tá? E aí a história de compra dos chips aí é um tanto quanto longa, tá? Mas os primeiros eu consegui comprar de uma empresa lá no Japão, tá? Na verdade foi uma pessoa física, mas como empresa. E depois essas outros 10 eu consegui numa empresa chamada Four Star Electronics lá nos Estados Unidos, tá? Eu acredito que a Four Star ela tenha comprado isso de uma empresa que estava usando para prototipar usando o V9990, tá? E aí a Four Star Electronics é uma empresa que compra e vende chips antigos, chips obsoletos, tá? Eles compraram esse estoque restante dessa empresa que estava prototipando e aí eu, por coincidência, eu estava procurando um outro chip e eu acabei vendo esses 9990 no estoque deles e aí eu arrematei todos eles, tá? E aí, vocês podem ver aqui que ele custou para mim, tá? Veio do meu sistema que custou 68 dólares e 90 centavos cada chip, tá? Por que que ele gerou esse custo aqui para mim? Cada chip foi vendido lá pela Força Eletrônica por 45 dólares, tá? Esse foi o valor do chip lá. Só que a Forstar, ela não envia para o Brasil para o correio convencional, ou seja, não tem como eu comprar ele e ele cair como se fosse uma encomenda dessas que a gente faz como pessoa física no AliExpress, tá? Por sorte, eles vendem para pessoa física. Então eu consegui comprar como pessoa física, mas eles só enviam para o Brasil via DHL. E aí, quando se envia via DHL, o imposto é pago já antes do pacote chegar no Brasil. O pacote ele sai dos Estados Unidos, você já recebe um e-mail com o um boleto para poder pagar o imposto. Na verdade, eu estou exagerando aqui, na verdade, ele sai dos Estados Unidos, chega lá em São Paulo, eles mandam um boleto, né? Mas eles já sabem que você vai pagar 50% de imposto sobre aquilo. Não tem como, não tem conversa, tá? E até um agravante que em Minas Gerais se cobra um adicional sobre o valor total do chip, né, do produto, mais o transporte. Então aqui em Minas Gerais eu ainda pagaria 60% de ICMS. Tá. Por que que esses 60% adicional não estão embutidos aqui? Só está os 50% mais ou menos. Tá? Tem um pouquinho de diferença aqui porque incide sobre o transporte também. É porque o meu contador conseguiu fazer uma recuperação do ICMS. Por quê? Porque eu comprei como um CNPJ. Então você compra como um CNPJ, ele vem como importação, o governo de Minas ele cobra de você o ICMS e aí você pode pedir de volta o ICMS. Tá? Então tem uma compensação de ICMS aqui em Minas Gerais. Só que é uma puta trabalheira para comprar 10 chips, tá? Mas, assim, consegui os chips, 68 dólares e 90 centavos, tá? E aí o outro custo grande aqui, o resto tudo trocado, tá? O outro custo grande aqui, não, nem se compara, né? Cerca menos de 10% do valor do chip original, mas é o APCB. Por que que a APCB custou 5 dólares por PCB? Isso por quê? Porque essa PCB aqui, ela tem os contatos de ouro, óbvio, eu mostrei para vocês antes, e ela é uma PCB de 4 camadas. Isso porque, toda vez que eu faço chip uso de som, ou placas ou de som ou de vídeo, para evitar algum tipo de interferência, eu prefiro utilizar quatro camadas. E aí, nas camadas intermediárias, ter o ground e a alimentação. Tá? Isso também simplifica o roteamento. O roteamento é a conexão dos circuitos integrados, entre os circuitos integrados na placa, na PCB. E quando ela está com duas camadas só, é muito mais trabalhoso fazer o roteamento. E aqui, gente, eu não trabalho com isso, tá? Eu trabalho com outra coisa. Então, isso aqui para mim é hobby. Então, eu prefiro fazer do jeito mais fácil. E a diferença de preço é de 1 dólar para 5, tá? Então, ok, são 5 vezes mais o valor, mas para mim vale a pena pela questão da qualidade do produto final e da simplificação do processo de roteamento, tá? Bom, e aí tem aqui, todas as quantidades são para 4, né? Porque eu fiz as 4 placas iniciais, os 4 cartuchos iniciais. Então, aqui para vocês entenderem os custos, tá? A soma total deu 349 dólares 52, 87 dólares e 38 por cartucho. Então, se vocês forem montar o cartucho do zero, vocês vão ter esse custo aqui de 87 dólares e 38. Eu tô filmando isso daqui, tô gravando esse vídeo no dia 25 de março de 2023, tá, gente? A semana que vem pode variar esses custos aqui, tá? Pode ser que alguém consiga um VDP mais barato, tá? Tô falando quanto eu gastei para os cartuchos aqui, tá? Então, isso dá R$ 463 na cotação de hoje, tá? E aí eu estou cobrando R$ 760, R$ 300 para não só para o trabalho de montagem, que para mim é um prazer montar, tá? Não tem nenhum trabalho nisso que eu faço depois do meu horário de trabalho,
fico às vezes horas montando os cartuchos, tá? Mas paga também todo o processo de desenvolvimento, todo o custo que eu tive com o desenvolvimento. Ou seja, cada vez que um protótipo desse teve que ser feito, as placas custaram dinheiro. Eu perdi capacitores, perdi soquetes, né? E tudo isso foi gasto aqui. Obviamente, não só o meu tempo, mas o tempo do Thiago lá de Brasília, do Luciano, do Darley, de todo mundo que teve aí alguma contribuição para o projeto, tá? A gente fez aí um bate-papo aí, às vezes eu não dava conta da quantidade de mensagem que o pessoal colocava lá, eu até tive que sair do grupo, tá? Porque a quantidade era assim, exorbitante, era pior que o grupo da família. Brincadeira, viu, gente? Sei que vocês estão assistindo aí. Bom, mas eu queria era deixar claro para vocês, botar a planilha aqui para vocês entenderem o custo. Tá? Então, o cartucho custa 87 dólares e 38 nesse valor aqui do VDP, tá? Aonde conseguir VDP hoje, tá? O VDP o V99,90, tá? Infelizmente a Forstar Electronics não tem mais, tá? Vocês podem mandar um e-mail lá pro David lá da Forstar Electronics. Eu já até mandaram algumas pessoas me perguntaram onde é que eu consegui o chip, eu falei, ele já até me mandou um e-mail falando que tava todo mundo procurando lá o chip, ele não tem mais. Então ele não tem mais lá. Mas existem fornecedores hoje no Japão e um nos Estados Unidos, lá em Nevada, tá? Que tem o chip para vender. Esse de Nevada tem 48 dólares o chip, tá? Só que tem um porém. O porém é que só existem caixas fechadas de 240 chips, tá? Então o que acontece é que esses dois fornecedores, esse fornecedor em Nevada e esse outro no Japão, inclusive esse do Japão tem centenas de caixas de V99, eles só vendem em pacotes de 240 chips selados. Ambos em torno de 45, 48 dólares. Se Nevada é 48 dólares. Só que, se fazem a matemática, 240 chips vezes 48 dólares, mais o imposto, mais o ICMS, porque depende como é que a gente vai conseguir ou não vai conseguir fazer o retorno do ICMS, né, o débito do ICMS. Vocês veem que não é um negócio para hobbyista. Tá? Não é um negócio para quem a gente faz aqui depois do trabalho. Seria um business, um negócio mesmo. Tá? E aí, obviamente, também se pagar todas as coisas, incluindo o ICMS, talvez não fique naquele preço ali. Tá? Ou seja, se eu comprar 240 chips, eles não me dão um desconto e fazem por 30 dólares. É 148 dólares por unidade. Tá? Então, essa é a dificuldade hoje de conseguir o V99,90. Tá? O que acontece é que hoje já existe implementação no OpenMX, por exemplo, do V9990. Eu não acredito que seja implementação completa, 100% sem erros, mas ela é boa o suficiente para rodar os jogos que a gente tem hoje, tá? Então, o que acontece é que existe a possibilidade de sintetização do V9990 em Verilog, em VHDL ou Verilog, né? O que precisa de alguém com o conhecimento, o tempo, né, e a dedicação e a paixão, né, pelo MSX, para investir nisso, tá? E aí vai acontecer que esses caras de hoje que estão cobrando 48 dólares ou mais pelo chip, eles vão acabar tendo um monte de lixo lá parado. Bom, eu agora vou fazer o setup aqui para a gente jogar alguns jogos aí com o V99, para vocês entenderem um pouco mais da qualidade avaliarem a qualidade do cartucho e da imagem que eu tenho aqui. Então, eu vou mostrar para vocês um pouco do meu ambiente aqui de captura das imagens e a gente joga um pouquinho aqui alguns jogos para vocês entenderem. Bom, então o que eu vou fazer aqui é o seguinte: o meu Hotbit ainda tá ligado, né, no, na V9990. Eu vou tirar o cartucho, tá? E vou ligar ele aqui no meu MSX FPGA. Tá? E aí, o que eu vou fazer aqui agora é o seguinte: essa saída que está aqui, ela está ligada nessa placa de captura que está aqui, tá? É um dongle aqui USB, HDMI. E essa saída é uma saída de 31 kHz, tá? Então ele vai capturar essa saída aqui por essa placa. E aqui eu tenho um outro cabo VGA, que vai no meu OSC, né? Porque essa é uma saída de 15 kHz. E aí esse cara aqui faz o upscaling. E aí tá entrando ali na minha outra placa de captura, que tá ligado no meu PC, tá? No meu PC aqui, que tá aqui na frente. E aí, o que eu vou mostrar para vocês agora é o seguinte: quando eu tenho essa outra tela, que tá aqui, que à esquerda tá a tela do MSX, a placa de captura do MSX, e à direita tá a placa de captura da V9990.
Bom, eu ligando aqui o MSX FPGA, ele da boot na esquerda, ele está com 3 mega, porque é 2 mega do meu do projeto do Zemix, né, derivado do Zemix esse aqui, e mais 1 mega da Carnivore, que acabou de dar boot, tá? E à direita tá a TRH-9000. E ela tem esse comportamento, tá? O VDP, quando ele não está sendo sinalizado, né? Ou seja, ele está só monitorando, né? Não tem nenhum sinal ativo, ele fica branco, tela branca, tá? Eu acredito que tem um dos cartuchos aí, um dos clones, que ele escreve V9990 aqui, tá? Eu não sei se estou me enganando ou não, mas eu lembro que eu já vi isso aí em algum vídeo aí no YouTube, tá? Bom, mas aí aqui à esquerda, então agora eu posso rodar os programas que usam a V9990, tá? Aqui na minha Carnivore, no flash dela, eu tenho dois, tá? Eu tenho o Ghost and Goblins, que eu fiz um dump do cartucho, tá? Do cartucho que eu comprei, que eu mostrei para vocês, no meu Hotbit. E eu tenho aqui o Life on Earth da KM Magazine, tá? E aí tem outros aqui que eu vou mostrar para vocês aqui mais na frente, mas eu queria mostrar vocês já viram o Ghost and Goblins, tá? Então agora eu vou mostrar o Life on Earth. O que acontece é que se eu rodar ele aqui direto, ele não executa, tá? Isso porque por várias tentativas e erro, né? Várias tentativas e vários erros, a gente identificou, e até o Carlos Bocor também, que de São Paulo, que a gente fez junto aqui essa descoberta. A gente precisa desabilitar a IDE, tá? Então eu vim aqui no menu da Carnivore, ela tá no slot 2, então ela tá expandindo aqui o slot 2, né? Então no 2.0 eu vou colocar o Life on Earth, tá aí, e vou desabilitar a IDE. Tá? Aqui eu fiz uma configuração on the fly, né, que ela só vale até o próximo restart do computador, né, porque eu não preciso guardar, mas eu poderia guardar ela lá no menu. Mas aqui eu vou só dar um enter. E aí ele está bootando do lado esquerdo, que é o meu MSX, e do lado direito, assim que ele começar a executar o cartucho, né, a ROM do cartucho, ele vai começar a mandar comandos para a V9990. Aí vocês podem ver que já mudou lá. E aí ela entrou no primeiro menu do jogo. E esse menu, ele está perguntando que tipo de som eu quero, cartucho de som. Vocês veem que ele, inclusive, esse jogo ele funciona com OPL4, né? Eu poderia ter OPL4 e a V9990, a TRH-9000 junto aqui no meu MSX. Mas nesse caso eu vou usar a FMPAC, porque ele está com o Carnivore aqui conectado. Aí eu acho que vai ficar mais interessante aqui para a gente, tá? Bom, tá rodando. Eu acho que vocês já estão escutando aí a musiquinha, tá? Eu vou abaixar um pouquinho aqui. Mas eu acho que vocês ainda continuam me ouvindo, né? Acredito que sim. Então tá, então vamos apertar aqui o Start para iniciar o jogo. Esse é um jogo que tem uma temática mais escura, então a imagem fica um pouco mais escura, tá? Mas eu não percebi nenhum problema de qualidade na imagem nesse sentido, tá? Eu vou passar agora para a tela maior, tá? Inicialmente eu tinha até pensado que esses dois eram interferências, mas não é, na verdade são os carrinhos, é um carrinho voador, né? É uma temática meio Blade Runner aí desse jogo, tá? Bom, vou apertar o espaço aqui, ele tem uma animação que ele conta a história do jogo, tá? Vou apertar aqui o espaço para ele carregar. E ele vai entrar no jogo agora. Outro dia eu descobri como é que fazer para pular aqui, mas eu já não sei mais como é que é. Tem uma tecla aqui, um teclado que eu tô sem joystick aqui conectado no meu MSX, então não dá para usar o joystick. Mas deixa eu descobrir que aqui atira e pula, aí é o N. Então vamos lá. Vou baixar aqui, opa, passou o tiro. Ah! Eu sou péssimo nesse jogo. Então, lá em cima vocês podem ver, ó, aquilo ali são os carrinhos, né? Inicialmente eu tinha achado que era alguma interferência, alguma coisa, algum artefato, que a placa não estava funcionando legal, mas na verdade não, na verdade é a tentativa de fazer tipo um engarrafamento de carrinhos voadores ali. Bom, isso aí é o Life on Earth, tá? Eu vou desligar aqui. Vamos voltar para as duas telas.
e iniciar o MSX de novo. Então, mesma coisa, né? A esquerda ele está dando boot no MSX, a direita ele tem o a saída da VDP, do VDP 9990. É, vou apertar S dessa vez, porque eu não tenho mais nenhum outro de B9990 aqui no meu menu, tá? É, mas eu comprei vários os jogos da Kai, todos de B9990. E eu tenho alguns aqui que já pode baixar lá do FileHunter. Ah, então no FileHunter já tem alguns. Então, por exemplo, vamos rodar aqui o Egbert. Ah, esse aqui tá indo até com o SafariRun. Então vamos rodar com o SafariRun. SR8 barra SR. Ah, tá até aqui já. Vamos lá. Start. Mesma coisa, então. Ele à esquerda, ele começar a executar o jogo, ele vai começar a gerar sinal lá. Então, apertando o espaço aqui agora. E aí agora vamos mudar para a tela cheia para vocês verem. Então, vamos lá. Acho que esse não tem historinha como tem o Life on Earth, não, mas. Ah, aí tá. Aí que eu tenho que pegar os ovinhos aqui. E aí ele. Eu sei que a temática é meio infantil. Ele tem uns quebra-cabeças, né? Tipo Kings Valley, mas numa temática bem mais infantil. Vai passar de fase. Aí aqui agora tem. Aí ele vai fazendo os problemas. Vai você ver que ele não tem uma qualidade gráfica excelente, isso não, mas é bem interessante, tá? Principalmente pelos quebra-cabeças. Ah, morri. Ele vira ali um anjinho. Bom, deixa eu ir para um outro aqui. Mesma coisa, então vamos lá nas duas telas. Se eu não me engano, tem um que a minha versão aqui, pelo menos a que eu consegui do FireHunter, ela não tem som, que é a Battle Bomb. Eu acho que a versão final ela já tem som, mas essa daqui minha não tem. Então essa daqui ela não tem música. Mas eu sei que essa tela ela tem essa tela aqui, eu não sei, mas eu sei que dentro do jogo aqui, quando você estoura a bombinha e faz as coisas, ele tem um efeito sonoro. Eu acho que essa versão que tá no FireHunter é uma versão. Ah, acabei de morrer. Sem querer eu apertei para a esquerda. Bom, aí você vê que o fundo bem interessante e tal, ele explora aí bastante algumas funcionalidades aí do VDP. Bom, é isso, pessoal. Vou mostrar para vocês aí o cartucho, tá? Como eu disse, eu tenho só 10 unidades, tá? Tenho quatro que estão prontas aqui, elas já têm até dono, tá? São os quatro amigos aí próximos que gostam de MSX, mas eu vou ter mais seis. Essas seis, assim que eu montar e testar tudo, tá? Eu vou disponibilizar um link no Mercado Livre, tá? Como eu disse, assim, eu não tenho intenção nesse momento dessas seis eu vender para fora, tá? Isso porque é o seguinte, porque se der algum problema, alguma coisa, não deu nas outras 15, nas primeiras 15, tá? Mas eu fiz algumas modificações na PCB,
tá? Ela tem mais tanto, tem umas modificações pequenas, mas tem modificações. Então, eu queria que se. E como vocês viram que a margem é muito pequena, né, de manobra, eu queria que elas ficassem próximas no Brasil, e se tiver algum problema, eu troco, arrumo, fica muito mais fácil do correio enviar e mandar esses cartuchos. Mas vamos estudando o jeito de conseguir mais o V9990, ou, quem sabe, sintetizar o V9990. Aí é o pessoal que, os engenheiros aí de plantão. É um desafio que ia ajudar muito a comunidade. Um abraço, pessoal.